Mundo Pet. Oferecimento Centagro e Casa do Tosador. Seu amigão aí em casa está ficando mais velho? Hoje a nossa dica é para eles. Vem comigo. Como nos humanos, os cães e gatos também passam por algumas mudanças quando eles começam a envelhecer. Como, por exemplo, a mudança da pelagem, a coloração dos olhos por alguma doença que venha acometê-los, tá? Eles começam a ficar cães e gatos um pouco mais tranquilos. A gente tem que tomar cuidado também com móveis, com mudanças do ambiente para eles não trombarem, não se machucarem. Então, cuidado com esses pontos aí em casa, tá bom? Junto com isso, o cansaço começa a aparecer mais cedo nas atividades do pet e as suas horas de sono aumentam consideravelmente. O surgimento de problemas nas articulações e de dores nas juntas também é comum. O acompanhamento da dieta e a realização de exercícios físicos regulares também são boas maneiras de prevenir o desenvolvimento acelerado de complicações motoras, sendo que esse controle deve ser indicado e acompanhado por profissionais. Fiquem atentos também aos problemas cardíacos. Não são só as visitas ao veterinário que devem aumentar aí conforme vem a idade do seu animalzinho. Mas também, gente, vou dar algumas dicas importantes que vocês precisam adaptar à rotina deles, tá bom? Prefira caminhadas mais curtas e lentas na companhia do seu pet. Evite mudanças grandes na posição dos móveis da casa, para prevenir acidentes. Troque os brinquedos do cão por versões específicas para pets idosos. Disponibilize caminhas e cobertores para o cachorro em diferentes locais da casa, mantendo seu conforto. Adapte rampas no lugar de escadas. E quando for possível, evite a permanência do pet em locais que favorecem acidentes. Massageie e escove o pet semanalmente, para evitar o aparecimento de problemas na pele e na pelagem. Mantenha o cão afastado de áreas com temperaturas extremas e corrente de ar. Mantenha seu pet ativo dentro das possibilidades dele. Uma boa alternativa é, como já falamos aqui, sobre a fisioterapia preventiva. Bom, gente, então hoje eu tô aqui com a Georgia, com o Boris. Obrigada, prazer ter vocês aqui. E esse mocinho aqui, conta pra gente, quantos anos ele tem? O Boris vai fazer 15 anos no mês que vem. É, vocês veem, olha só como ele tá super bem, isso que a gente quer falar hoje. E o que você notou, assim, de diferença do Boris, que era antigamente novinho, e agora, conforme a idade vai chegando? Ah, eu acho que, assim, foi gradativo. Uhum. Ele foi envelhecendo e ele foi ficando um pouco mais calmo. Ele Sim. nunca foi um cachorro muito ativo. Muito ativo. E ele foi ficando mais calmo gradativamente. Uhum. O que mudou? Catarata. Sim. Então, assim, ele tem agora umas marcas, então ele fica um pouquinho nos olhos. Mais a coloração também do pelo. Uhum. Mas, assim, nada demais. Nada audição, demais. Você comentou alguma coisa. Ah, não, sobre. Audição é verdade. Às vezes a gente fala, Boris. E ele não responde. E aí eu sei também, gente, que agora com o tempo ela adquiriu um outro cachorrinho. E isso é interessante, porque acabou que ele deu uma rejuvenescida, Sim. né? Mudou o comportamento. Ele revigorou. É. Eu sinto ele mais ativo agora. Sim, por conta Não do outro. Que ele queira ficar muito perto do outro cachorro, Sim. porque ele é muito ciumento. Muito ciumento. Mas ele rejuvenesceu. Então, assim, ele brinca um pouco mais. Ele até se alimenta um pouco mais, ele deu uma engordadinha, uhum. mas devido ao outro cachorro. E a atividade dele no dia a dia, ele tem tudo normal, ele não tromba nas paredes, não. ele corre, brinca, vocês verem o pulo que ele deu ali na hora que eu cheguei, que ele voltou do xixi, vocês não têm noção. É, pulou pra encontrar a tia Lu. É, foi fazer xixi, voltou pulando todos os degraus, uhum. nem parece que tem 15 anos, Exatamente. Falei pra ela. Exatamente. Não, mas assim, é muito eu não sinto muita diferença nele, não. Uhum. Assim, o Boris de hoje, de quase 15 anos, Sim. é o mesmo Boris de 10 anos, de uhum. 8 anos. Eu acredito que, como foi gradativo, a gente não sentiu tanta diferença. Sim. Tirando a catarata uhum. e isso dele não escutar de mim. Entendi. E os cuidados que você teve com ele ao longo da vida, foi um cuidado normal? Você teve alguma coisa? Sempre tive muito cuidado. É. Sempre. Porque é um animalzinho, sim, né? Sim, a gente pega, tem que cuidar muito Exatamente, bem, Exatamente, né? tem uhum. sim. Assim, ele sempre se alimentou bem, ele sempre uhum. teve os horários dele de... Sem muito extravagância em nada, porque eu sei que a Georgia é super... Não, não. Ele sempre teve horário, assim, igual com o filho, pra uhum. mim. Tem horário pra tudo e ele sempre teve uma rotina muito correta, Sim. muito uhum. certinha. Isso é muito interessante, porque até quando a gente foi escolher alguém pra fazer uma entrevista desse tipo, eu escolhi ela porque o cão dela tem quase 15 anos, tá super bem, ele enxerga, ele tem uma vida ativa e quando a gente pensa em cães que estão entrando numa fase mais
idosa, a gente pensa, ah, eu vou chegar lá e vou me deparar com um cachorro que está deitado e não levanta. E não é isso, é isso que a gente quer trazer para vocês, que vocês conseguem fazer com que o seu animalzinho envelheça com qualidade de vida e saúde. Depende só da gente, não adianta, né? Exatamente, exatamente. E é importante trazer outro cachorro para ajudar ele na velhice. Rejuvenescer. Exatamente. Isso é importante também. Isso foi muito bom para ele. Mas é isso. Jorge, muito obrigada, viu, por participar com a gente. A nossa dica de hoje é essa, gente. Façam de tudo que vocês puderem com o cãozinho de vocês para ele viver mais tempo e melhor no seu final da vida, tá bom? Um beijo da tia Lu e tchau. Mundo Pet. Oferecimento. Centagro. E Casa do Tosador.